Oi, gente, como vocês estão? Hoje eu vim gravar um vídeo muito legal. Por quê? Porque eu vou mostrar uma plataforma incrível que é a Shein, que eu imagino que muitos devem conhecer, mas muita gente também não. Então eu vou mostrar tudinho como funciona, eu vou ensinar a mostrar como você pode comprar, como você usa cupom de desconto. Enfim, vou dar vários truquezinhos que vocês vão amar. Então assiste até o final, que eu prometo que vai ser top do top. Gente, inclusive, olhem só que linda a minha maquiagem. Achei super diferente, mas vamos lá. Então, vamos começar aqui o aplicativo da Shein, que tá aparecendo bem aqui pra vocês. E é só pesquisar Shein na App Store ou em qualquer coisa que você coise pra baixar. Mas enfim, você baixa lá o aplicativo da Shein e aí vai entrar nessa página aqui. Aqui já vão aparecer várias opções de desconto para você, ó. Que tem esse negócio da Anitta, que tem a opção de 10, 25 e R$ 60 de desconto. E também o frete grátis é acima de R$ 49, então isso é muito top. Porque geralmente você não vai comprar menos de R$ 49. Você vai entrar, achei? Você vai querer comprar um mundo. Com certeza você vai comprar mais de R$ 50. Então o frete é grátis, é top, perfeito e maravilhoso. Agora vamos lá aqui. Você pode. Tem aqui algumas opções, tipo tops, vestidos, lingerie. Ou você pode pesquisar o que você quiser. Eu vou colocar esse aqui, ó. Pra vocês darem uma olhadinha. Tops tie-dyes. Olha só, gente. Deixa eu dar. Ó. Deixa eu clicar. Tem coisa até de cozinha e jantar, gente. Olha pra isso. Gente, olha que coisas mais perfeitas. Olha essa garrafa de água, gente. Ai, ai, eu não tenho condições com a Shein, gente. Eu entro, quero comprar tudo. É um perigo pra mim. Olha essas coisas, gente. Tem um monte de coisa, ó. Tem eletrônicos, tipo, capinha de celular. Inclusive, eu quero muito comprar uma capinha aqui na Shein, gente. Minha prima tem várias capinhas. Ainda não comprei capinha, mas roupa, sapato, bolsa. Já comprei tudo e é de muita qualidade. Ó, blazers femininos, gente. Perfeição. Também tem coisas para pets. Eu sempre compro roupinhas para as minhas cachorras lá. Aqui algumas fotos da gente usando alguns lookinhos, gente. Olha que lindas. E é isso, gente. Perfeição. Agora eu vou mostrar para vocês como vocês fazem uma compra. Ó, vou escolher esse topzinho aqui, só para dar de exemplo. Aqui tem várias medidas, ó. Tem o P, PP. Se você tem, tipo, um tamanho maior, então tem a opção plus size. E aí é só a opção a partir do G. Então é GG, GGG, GGG. Enfim, tem várias opções. Essa daqui que eu peguei, ela vai até o 4XL, ó. Subindo aqui, tem a opção plus size, ó. G, EGG, EEGG, 4GG. Eu vou pegar a PP, que é a que eu uso. Aí você adiciona ao carrinho. Mas se você quiser só salvar e comprar depois de um tempo, você aperta no coraçãozinho. Que no caso eu tô com o celular da minha mãe, aí eu não tô com login. Mas aí você aperta no coração e aí vai ficar salvo no favoritos. Aí você pode montar looks, porque dá pra você dividir os favoritos em grades. Então você pode montar várias peças de look, tipo a camiseta, shorts em uma grade dentro dos favoritos. E enfim, é perfeito. Agora eu vou pegar e vou adicionar ao carrinho. Eu peguei sem querer, adicionei duas vezes. Peraí. Ok, vou diminuir. Você pode aqui apertar quantas quantidades você quiser, mas eu vou pôr só uma mesmo. E aí você vai aqui em finalizar. Peraí. A gente, é que eu tô sem login. Deixa eu criar um login agora. Pronto, gente. Fiz um login aqui bem rapidinho. Vamos finalizar a nossa compra. Finalizando, eu vou preencher aqui as informações com o endereço. Pronto. Depois que você já preencheu todas as informações do seu endereço, você vai aparecer essa parte aqui. E aí você tem a opção de fazer em Pix, cartão de crédito, cartão de crédito dá para parcelar, boleto bancário, PayPal, Mercado Livre e cartão de crédito e débito. Ou seja, tem muitas opções para você comprar. Agora que eu já comprei aqui, eu vou aqui em aplicar cupom. E nessa parte vocês podem usar o meu cupom de desconto que dá direito a 15% de desconto para você. Eu tenho dois, você pode usar ou o Laura15BR ou o Clique1288. Eu vou usar o Clique1288, que é da campanha Clean X, que é da campanha Shein Clique. Gente, eu misturei aqui. Ó, coloquei aqui.
E ele deu R$ 5 de desconto, porque é um valor baixo, né? Um topzinho de R$ 34. Então deu aqui 15%. E aí, ao longo da Shein, você vai acumulando pontos. Se você fazer o login, ó, eu já mostro pra vocês como faz, você vai ganhando pontos. E aí, esses pontos dão um descontinho. Aí, no caso, não tem ponto nenhum, mas aí você coloca o total ou a quantidade que você quer. E aí, ele te dá um descontinho. Também, se você receber um cartão de presente, você coloca aqui. E também tem a carteira, pra caso você faça alguma devolução, o dinheiro volta pra você. E aí, você pode usar, ou fica guardado aqui, ó. E você pode usar esse dinheiro para fazer outras compras. E aí, assim que você tiver preenchido tudo, você coloca continuar compra. E aí, pronto, você comprou, né, Shein, gente? E dentro de uns 15 dias, 20 dias, chega. Não demora muito. Todas as compras que eu faço chegam rapidinho. Então é perfeito. Agora deixa eu mostrar aqui como vocês fazem o check-in para pontos, ó. Tem essa partezinha aqui, ó, escrito pontos aqui em cima, onde tá zero pontos. E aí, ó, você vem aqui, ó, ir ao check-in. E aí, ó, tem todos os dias. Aí você pode colocar a opção me lembre, pra ele lembrar sempre você de fazer o check-in. E aí, ó, pronto. Primeiro check-in já ganhei um ponto. E pra ganhar mais pontos, você pode fazer alguns eventos de ganhar roupas, sincronizar em live screen, ou participar do nosso concurso, que aí você, tipo, tira uma foto, monta um look, e aí você posta, e aí se você, tipo, ter uma boa pontuação, você ganha vários pontos, e é muito legal. E, gente, pra dar algumas exemplificações, eu trouxe aqui algumas roupas que eu comprei da Shein, eu vou mostrar algumas fotos pra vocês. Inclusive, essa bolsa linda e maravilhosa, gente, olha que perfeição. Ela é da Shein, eles me enviaram, e, gente, eu estou completamente apaixonada por isso, em todos os detalhes. Olha isso, tem dois negócios, dá pra tirar a alça se eu quiser só segurar. E olha só, ela é bem espaçosa. Todas as bolsas da Shein que eu comprei, elas têm um material impecável e tem espaço, bastante espaço. É claro que eu já comprei mini, né? E não tem muito espaço. Mas esse é o propósito das mini, gente. Ser mais um acessório para compor o look, deixar uma coisa assim, bem style. E é isso. Agora eu vou mostrar outras roupinhas aqui que eles me enviaram. Falando em bolsa, eles me enviaram essa bolsinha rosa, perfeita. Olha só, gente. Cabe muita coisa nela também. Ela tem um material muito bonito. E juro, ela é linda. Eu já não vejo a hora de montar muitos looks com ela, gente. Tô apaixonada. Outra peça de roupa aqui que eles me enviaram é esse vestido perfeito, gente. Olha só que lindo. Ele é todo preto, assim, com uns detalhes meio sensuais, assim, ao mesmo tempo bem jovem. Ai, gente, eu achei lindo. Tem um monte de tendências nesse vestido. Tem a tendência das transparências, desse decote com furinhos, né, meio recortado. E tem o animal print, né, que tem uma estampinha de zebra na parte transparente. Gente, esse vestido é simplesmente perfeito. Eu estou, tipo, completamente apaixonada. Não vejo a hora de ser convidada para alguma festa para eu poder usar ele. E é isso, gente. Lindo, perfeito, zero defeitos. Ah, e também tem os brilhos, né? A tendência dos brilhos. Gente, amo brilhos. Também me enviaram esse salto, gente. O que eu vou falar desse salto? Eu não tenho condições para falar. Eu não tenho condições para falar dessa perfeição, gente. É uma obra-prima, gente. This is a work of art. E é isso, gente. Perfeito, maravilhoso, zero defeitos. E a parte do salto tem esse negócio meio diferente, que eu achei super bonito, porque, sabe, eu amo coisas diferentes para sair do básico, né? Um salto plataforma lindíssimo, maravilhoso e é super confortável, gente. Tem de vários tamanhos, eu acho que vai até uns 40. Mas acho que tem maiores também. Depende do sapato. Mas como o meu pé é pequenininho, eu sempre tenho o meu número, que é 33, 34 ou 35. Esse que eu peguei, eu acho que eu peguei 35. Porque às vezes fica um pouco pequeno, dependendo da numeração. Mas eu amei muito, gente. Eu espero muito que vocês comprem na agência. Se vocês comprarem, me mandem prints nas minhas outras redes sociais. Me segue no Instagram, me segue no TikTok. Fica por dentro de todos os meus looks, das minhas viagens. E é isso, gente. Um beijo grande pra vocês. Já deixa seu like e se inscreve aqui no canal. Beijo!